Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E hoje eu estou aqui para dar mais uma dica para você que é dono do PlayStation 4. E essa dica é aí, você que tem um PC, tá ligado que às vezes você tem um PC e daí você vai lá e começa a ficar lento e começa, puta, travar tudo, dá aquele negócio, fica uma chateação. Aí você faz o quê? Você formata o PC e pronto, putz, parece um PC novo, né? É uma coisa incrível e isso também pode acontecer aí com o seu PlayStation 4, ele pode ficar muito lento, às vezes ficar travando por conta dele estar aí com o sistema um pouco sobrecarregado, e às vezes até com um sistema que tem alguns problemas aí devido à quantidade de uso que você tem nele. Então hoje eu vou ensinar você basicamente a formatar o seu PlayStation 4, é isso aí. Então, ó, pra você que não sabe o que é formatar, já vou avisar aqui antes, formatar é deletar tudo que tem no seu console. Ele vai praticamente voltar a ser como ele era como quando você comprou. Então ele não vai ter nada, tá? Ele vai deletar aí a memória das suas contas, tá? Não se preocupa, as contas, elas estão salvas lá na nuvem. Então você vai poder logar de novo nelas, ele vai baixar tudo pra vocês. A gente já fez vídeo aqui no canal ensinando você a rebaixar as suas contas. Então você não vai perder nada, tá? A única coisa é que esse seu PlayStation 4 tá aí, essa sua máquina, ela vai ficar completamente limpa. É como se você pegasse um pendrive e deletasse tudo que tem dentro dele, entendeu? Então é isso que eu vou ensinar vocês a fazer hoje aqui no PlayStation 4. Isso pode resolver todos esses problemas aí, se o seu Play 4 estiver ficando lento e tal, esse tipo de coisa. É uma parada que resolve muitos problemas, tá? Uma coisa que eu sugiro vocês a fazerem antes, eu já ensinei aqui num vídeo no canal, então procure aí, eu vou deixar passando aí em algum lugar aí um card pra você ir lá clicar e acompanhar. Faz o backup aí dos seus saves, tá? Até mostrar aqui pra vocês, ó, tá aqui em armazenamento. Eu já ensinei no vídeo aqui como fazer esse backup dos saves, tá? Que são os seus jogos salvos, né? Basicamente, aquelas suas 300 horas de Skyrim que você tem jogando, pra você não correr o risco de perder, porque às vezes esses dados que ficam salvos na nuvem aí, aqui no PlayStation 4. Eu sei lá, eu não confio ainda muito na nuvem, né? Mas faz esse backup aí, como eu falei, tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer. E é pouca coisa, deixa eu até voltar aqui, não precisa entrar aqui, mas tem jogo pra caramba aqui no meu Play 4 salvo, tá? E tem 3.40 GB, é pouquíssima coisa. Um pendrivezinho normal aí você consegue fazer esse backup aí sem muitos problemas. Então, antes de você fazer isso aqui, vai lá e faz esse backup aí com os seus dados salvos, que ajuda bastante. De novo, o vídeo está aí no card, aí em cima, enquanto você pode clicar aí no YouTube, beleza? Mas vamos lá, para você fazer essa formatação, você precisa vir aqui em inicialização, tá? Você vai clicar aqui, bonitinho, você vai ver que a gente tem aqui algumas funções que você pode fazer. Você pode limpar o dicionário de aprendizagem inteligente, que é basicamente, ó, limpar, tá vendo ali, os verbetes adicionados automaticamente para o PS4, conforme eram digitados, serão excluídos. Isso aqui é quando você tá, sabe, no celular que você digita e ele te sugere algumas palavras, assim, às vezes você escreveu várias vezes a mesma palavra, o nome de alguém e tal, e ele já te sugere aquela palavra, é isso aqui, tá? Isso aqui, sei lá, se você quiser utilizar, utiliza, mas sei lá, nunca, não vejo muita necessidade, não. A gente tem outra configuração que é restaurar configurações padrão. Isso aqui, o que ele faz? Ele não vai deletar nada da sua conta. A única coisa é que ele vai transformar tudo aquilo ali, tá vendo? Ó, acessibilidade, informações de início, rede, notificações, configurações de login, tudo isso aí que tá escrito aí, ele vai voltar ao padrão que era de fábrica, tá? Então todas as configurações que você mudou aí no seu console, ele vai resetar. Então é isso que ele vai fazer, você não vai perder nenhum arquivo, nada, tá? E aqui sim, aqui que tá o cara, aqui está o inicializar o PlayStation 4, que é também o conhecido como formatar. É mais bonito esse nome, formatar, eu acho. Inicializar é meio, sei lá, da Sony, sei lá porque que a Sony faz isso, mas é a frescura, talvez. Mas tá aí, a gente tem dois estilos de inicialização. E assim, a gente tem a rápida aqui, que você pode ler ali, ó. Exclua rapidamente dados de armazenamento do sistema e inicialize o PlayStation 4. Só que tá escrito ali, esse é em parte importante. Esse método pode permitir que terceiros recuperem os dados usando ferramentas especializadas. Então, isso aqui faz? Ele vai deletar tudo, ele vai fazer uma formatação, mas é aquela formatação com a barriga, sabe? Aquela formatação meia boca que os dados vão ser deletados, mas não vai ser uma formatação completa, não vai ser aí 100% do que ele poderia fazer. Ele vai deixar ali como se fosse meio que um backup escondidinho lá dentro do HD, pra se der merda você poder recuperar esses dados, tá? Mas eu não recomendo fazer isso, como eu falei, o backup importante você já vai estar fazendo aí no seu pendrive, que são os jogos salvos. As outras coisas você consegue tudo recuperar aí baixando de volta. Então eu recomendo você fazer a completa, que esse aqui realmente vai demorar bastante tempo, como tá escrito ali, ó. Esse método leva várias horas, tá? Então já tenha isso em mente quando você for fazer
esse esquema que demora pra caramba mesmo. E tá ali, exclua completamente dados do armazenamento do sistema e inicialize o PlayStation 4. Então, é isso, é você vir aqui e clicar nessa opção. Eu não vou fazer isso porque eu não quero, meu PlayStation 4 está rodando bonitinho aqui no momento, então eu não quero fazer isso, mas quando você quiser é só clicar aqui e acabou, tá? Acabou, você vai fazer isso, você vai resetar o seu console, ele vai estar formatado bonitinho e ele vai voltar a ser o que ele era quando você comprou ele da loja, tá? Provavelmente vai resolver vários dos problemas de velocidade que você tinha aí, às vezes estava travando em alguns lugares, o jogo começava a travar. Tenho quase certeza que isso resolve bastante coisa se você não tiver nenhum problema físico aí de hardware no seu console, né? Tiver dado algum problema, alguma placa, alguma coisa, aí você vai precisar levar realmente numa assistência técnica aí, aqui na Joinville Games até, se você for aqui de Joinville, né, cara? Então, é isso aí, tá? É assim que você formata, como eu falei, completamente dica estúpida, esdrúxula e simples. Sim, eu sei, mas tem muita gente que não conhece, muita gente que não vê essa função. Como eu falei, tá escondido aqui, ó. É a última opção do sistema de configurações e tá esse linguajar, né? Esse linguajar de inicialização. Não é formatar, a gente quer raiz aqui, os caras que gostam de computador, a gente sabe o que é formatar, que é o nome disso aqui. Então eu trouxe pra vocês em português básico, português de gente estúpida como eu. Então tá aí, é isso que eu trouxe pra vocês, pra todo mundo poder entender. É isso que ele vai fazer, tá? É formatar o seu PlayStation 4 e ele pode resolver vários problemas. Então é isso, cara. A dica é simples. Eu sei que eu falei coisa pra caramba aqui, 6 minutos de vídeo pra você clicar em uma opção. É verdade, mas fazer o quê? A gente tem que explicar tudo completinho aqui pra que fique bem entendido a mensagem e pra que você não faça nenhuma cagada, né? Pra que você não tenha problema aí com o seu console. Então é isso. Essa era a dica de hoje. Muito, muito simples, mas algo que pode te ajudar com os problemas que você estiver tendo aí no seu PlayStation 4, beleza? Então, é isso aí. Não esqueça, por favor, de deixar aquele joinha maroto pra gente aqui na divulgação desse vídeo. Não esqueça de seguir as nossas redes sociais. E também não esqueça aí de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Por hoje eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também... PlayStation.